vamos ver o que vai dar no segundo aí. Danilo tá aqui trocando peão, acabou a relação no último vídeo que vocês viram. E aí, Danilo, você acha que vai dar bom agora ou não? Vamos ver. Aí, rapaziada. Olha o tamanho do peão, mano. E aí, mano, você viu o bagulho? Você é louco. Vamos ver como tá a moto. Os caras tá regulando a moto, acho que tá mexendo em gicleta também. Rapaz, meu pai, opa, pai, deixa eu ver. Acho que é coisa pra tomar, mano. Nossa, eu ia furar aqui uma coca dos caras aqui, mano. Ah, é nada. Ó, shopping do torneiro já tá pronto com o peão trocado. E aí, Dieguinho, como que tá as coisas aí? Bora, filho, pra cima. Bora pra cima? É isso aí. Não, pra baixo aqui já tem descida. E aí, rapaziada, acha que dá pra embolar no bololô ou não? Mano, eu nunca fui no bololô, não sei falar. Nem da nossa mata eu não sei dizer, mano. Não tenho nem ideia, porque eu nunca assisti um bololô de 70. Eu fui assistir o de Goiânia, o do 4mm, tá ligado? Bom, né, Henrique? Motorzinho de peixe. Rapaz, motorzinho de rua, mano. Motor de rua. É seu motor? Rapaz. Motor de rua, tá na moto montada. Mas a moto corre, viu? Moto corre, primeira puxada aí. Eu não vou revelar a velocidade, porque é antiético revelar a velocidade. Então, você pode... O seu eu posso. O vídeo depois eu passo a velocidade. Aí vai de você querer soltar ou não. Mas você pode ver que nos nossos vídeos a gente não coloca velocidade, né? O Miller veio aqui, acelerou com nós nas nossas motos, não colocou velocidade. Nada a gente coloca velocidade. Então, tipo, se sua moto dá 300 por hora aqui, só nós vai saber o ser. Ninguém vai saber. Esse cara tá regulando o carburador aqui, rapaziada. Aqui muda um pouco a altitude, né, mano? De lá de Londrina pra cá. Então, dá uma diferencinha aí. O cara dá uma mexida na moto. Ó, tá dando tanta lente na corrente, dá uma apertadinha. Aí sim, mano. Vamos ver como tá o nego bala aqui. Na GoPro, tá certo. E aí, nego bala? Bem-vindo ao segundo racha aí. Os caras tá tudo mexendo na moto, e por que você tá tranquilão ali? Ah, não, nossa moto tá pronta. Tá pronta já? Não precisa mexer em nada do tipo. Não, na verdade, o que nós quer mexer ali não dá tempo. Entendeu? Eu queria fazer uma agulha e tal, né? O Clebão aqui no caso. Uhum. Pra poder ficar melhor de média, porque tá muito ruim, mano. Entendi. Aí. Mas os caras tá mexendo ali, não deixa. É, os caras tá mexendo, aumentando de clê, o Danilo aumentou o peão. Então você sabe que as motos vai vir boa. E nós não mexeu em nada. Lembrando que no último vídeo, a vitória foi nossa. Isso aí. Entendeu? Se for num bololô, alguma coisa, não tem como voltar. É um pega só, então, é isso aí. Assim. A gente tá, é que a gente tá na amizade, vê porque a gente vai fazer um churrasco. Aqui é pra brincar, aqui, pra conhecer pra... as motos. É um teste pra eles e pra nós, mano. Então, aí é ali aí. No caso ali, eles estão mexendo no carburador, né? É. Regulando a e a moto, outra moto mexeu no peão. No peão. E nós continuamos no mesmo patamar. Então é isso aí, vamos desencarretar as motos lá no, na saída lá e vamos ver o que vai dar. Aqui colocando um pouco de combustível, né? Viemos aqui, já desencarretamos a moto. É, os caras tá lá em cima lá, ó. Ele parou lá longe, lá não sei porque ele parou no começo, né? Parou mais aqui afastado. O nego bala vai ligar a moto aqui agora e vamos meter marcha. Hã? Você quer que eu guincho? Pode ser. Vou guinchando você. Vamos meter marcha então, rapaziada. Vamos guinchar o nego bala. Correu, hein? Agora correu, mano. Top, top.
Rapaziada, esse Nego Bala é filho de uma puta, mano. Ele, mano, deixou os caras sair. Depois ele saiu. Ele buscou, mano, e ganhou o pega, mano. Vocês estão entendendo? Pra quem critica, pra quem fala que o Nego Bala só ganha de vácuo, que o Nego Bala sai roubando, hoje tá a prova viva aí, mano. Calou a boca de muitos aí. Engolam a própria língua, seus linguarudos. Mano, que pega top. Esse foi top. Como falar que eu saí roubando agora? É isso que eu acabei de falar aqui. Falei, rapaz, vai queimar a língua. Todo mundo vai fala. Queimar a língua de muito nego. Tipo, mano, todos que o Nego Bala ganha, fala que ele sai roubando, tá ligado? Não. Mas hoje eu vou falar pra você, hein? Rapaziada, saímos lá da beira da rodovia, viemos aqui pra loja já. E agora vai desmontar os motores, mano. Então a gente vai nesse mesmo vídeo aqui, desmontar os motores e ver se as três motos realmente é um 70mm, né? A sua é 70mm? 69. A minha é 70mm, então se abrir, olha agora ali, vai que é um 80, né? E aí? Ó, Danilo Reis, seu Danilo, o que, que aconteceu nessa última puxada agora, mano? Deu uma faltinha. Deu uma faltinha? Deu. Ah, também os três passou a moto sem regular, né, mano? Então, deu pra... No susto, né? Foi no susto. Os caras já estão desmontando a moto aqui, ó. Os caras já arrancou o carburador, mano. E ó o tamanho da boca do dragão, filho. Aí, ó. Aí, rapaziada, ó. Ó a cabeçotão, ó. Pô, o duto da... Ah, não, aqui tá com cornetinha, mas fica bem longão, né, mano, o bagulho, né? Olha como que é longo o duto, rapaziada. Olha lá. Rapaz, tá lá no fundão, lá na garganta do dinossauro. Tava de montar aí, ó. Tem uma pilinha aí pra nós colocar aí a peça do motor que vai faltar. Não vou, não. Vai providenciar, né, neguinho? Você providencia aí um caneco pros caras colocar a peça aí, mano. Providenciar um caneco pro Danilo colocar as peças. Ô, neguinho, e aí? Nossa, na saída lá eu achei que você tava moscando, mano. Você ficou com o pé no chão. Aí O Dieguinho ficou olhando pra trás, tipo, esperando você sair, mano. Falou, ué, caralho. Não ficou sem entender nada. É, ficou sem entender. Você ficou parado, escassando, você ficou parado. E o Danilo marcha, filho. Mas e aí? Deu o bote lá no final. Rapaziada. Hein? Ficou um bagulho em busca? Buscou, mano. Eu falei, nossa, o neguinho fez merda, mano. O bagulho não vai buscar mais, creve. Falou que os caras, tipo, o neguinho sempre sai na frente, né? Aham. Mas dessa vez agora foi foda, né, mano? Ele ficou esperando. Saiu bem pra trás. Não, eu falei, não vai buscar mais, não, mano. Ele vê as desculpas que os caras vão querer dar agora. Os caras que a gente fala, rapaziada, é a galera que comenta, os que assistem, né, mano? Tem uma caixa aqui de 6 aqui, mano. Pô, vê se tem alguma caixa aí, mas cuidado pra descobrir o segredo, hein, mano. Não. O segredo não é escondido. Aí, ó, o segredo aí. Pode tirar esse bagulho aí pra pôr na outra caixa aí. Rapaziada, então os caras vão desmontar aqui. Danilo, o shopping do torneio já tá desmontando aqui já. E o Nego Bala vai desmontar aqui, certo? Vamos mostrar aí os três motores. É bom que nós vamos fazer outra revisão, né, Nego Bala? É? Então é isso aí, já volto com os motores desmontados. E aí, Santos, você vai ser o juiz do bagulho? Jogaram nessa bronca aí. Então vai, Santos, vamos medir o nó. Primeiramente, vamos medir o nosso motor. Já tá aberto aqui, rapaziada, ó. Medir nosso motor aqui. Um pistãozinho CRF 4,5 aqui. Paquinho digital e tudo mais, hein? Vai, filho, olha lá, travado, hein? Travado, ó, 70mm, rapaziada, ó. Rapaz, parece que os meninos trouxeram um paquinho novo. 70, aí, beleza. Vamos lá pra outra. Não tem problema. Eu trouxe o paquete do zero, já zero. Acabou de desembalar pra não ter o problema. Vai, vamos ver aqui, ó. O shopping do torneiro. Shopping do torneiro, acho que tá até escrito. Ilumina aqui porque eu não tô vendo. Aproveitar o flash dele ali. Ó, siga aí, ó. Oh, aqui já tem, tá marcado, é 70-25 aqui. Mas tá dentro da norma. Aqui tá, mas a folga 25, a folga 70. É, não, aqui, ó, tá escrito ali, ó. Mais um pouquinho, 72. Ali, ó, 70.25, tá escrito aqui, ó. 70.25, é que era 70 essa moto, a colou pistão. Como nós usamos pistão forjado, é bastante folga, 4. Nós usamos pistão forjado? Ah, é, forjado mesmo. Vai marcar 7. Vai dar 160 aqui, rapaziada, ó. É uma pistão igual o nosso, mano, tirou de lá e pôs aqui, né, Guinho? É. Rapaziada, ah, aqui não é 70, é 69,5? É 69? 69,5, é CRF 4mm aqui, né? Não é o 4,5, né? Aí, rapaziada, ó, 69,5. Sim, dá pro jeito aí. Isso aí é o 7,4 da Londrina, gente, é pra voltar. Os caras falam que é 7,4 esse motor aqui? É. Aí, rapaziada, pra quem é de Londrina e conhece os caras aqui, morde a língua e engole. Morde a língua e engole, tá aqui, rapaziada, ó. Mas os caras é 70 mesmo.
Você tá doido. E não tem muito curso não, viu? Pelo menos flange não tem muito, né? Tem nego que tem medo de flange, hein? Ô, neguinho, tem uns aí das motos rosa que tem um medo de flange. Não pode ver flange que começa a tremer as pernas. Então é isso aí, rapaziada. A moto dos caras tá desmontada. As três motos tá dentro do padrão aí. As três motos... E agora? Vai medir os cursos agora? Não. Vai medir os cursos agora? Medir o curso lá do Danilo aí. Vai ter gente correndo aqui. Pera aí, ó. A gente não vai revelar o curso, mas pela flange, o Danilo ganhou. Se for de flange, ele ganhou. O curso Londrina perdeu, feio. Você é louca. Não, mas tem limite de curso? É. Não, só é edição. Que é 69? É o limite de curso, não vai ganhar. Não perdi, não. Aí, rapaziada, mas de flange, acho que o Danilo ganhou. Limite é 100 mil. De flange, ele ganhou de flange, ó. Olha aí. Rapaz. O Clebão catou meu comando e colocou no bolso lá. Tá pra ele devolver lá. Falou, Clebão, né? Olha o comando do cara aí, mano. Não pode mostrar o comando, não, Danilo? Ele catou meu comando e colocou no bolso. E o cabeça? Mano, a válvula tá grande, hein, mano. Vou nem olhar. A válvula é grande, hein? Deixa quieto. O cabeçote também é livre, então a gente não vai mostrar cabeçote, não, rapaziada. Tá aqui as motos, as três motos aí. E, mano, você acha que, neguinho, a gente não tem essa experiência, mas você acha que as três motos dá pra ir pro Bololô? Tá. A gente não tem experiência, nem a nossa sabe se dá pra ir pro Bololô, né? É, só uma circulação ali, né? Um golinho mais de nitrometano resolve todos os problemas. Mas sabe que lá onde vai ser o Bololô é 6 km a pista. Não dá, né? Nada. Tá lá, alguma coisa aí embaixo passando vaga. Então, mano, todo mundo tá no mesmo buraco. Então, agora o próximo encontro nosso vai ser no Bololô. Bora ou não? Mete o pau, filho. Vamos pra esse bololô aí. A derrota nós já tem. Faz a vaquinha aí, Londrina. Quem quiser ver o Dieguinho no bololô, faz aí, a vaquinha aí, ó. Vintão, 15 real, 10 aí, real. O que der tá ajudando. Fala aí, Diego. Hein, a derrota nós já tem. Só tem que ir lá conquistar a vitória, né? Então é isso aí, rapaziada. As motos todas desmontadas, filé. É, top, eu pego. Agora a gente vai comer uma carne, comer um churrasco, né, mano? Vamos comer um churrasco? Vamos. O pessoal já assistiu o vídeo já? O primeiro vídeo já, que esse aqui é o segundo já, né? Então, o segundo é mais bonito. É, o segundo vídeo eu já vi. Hã? Você falou que ia buscar a coca, a carne, a coca? Não, vou lá buscar a coca. Não, vou buscar agora. Agora eu tô indo lá. Ganhou. Não, aqui é diferente. Quem ganha o racho paga o churrasco. Aí, tá dizendo aí, você ganhou? Tchau, então é isso aí. Até o próximo vídeo. Tchau. É nóis!